Oi, crianças, tudo bem com vocês? Final de semana chegando. Graças a Deus que estamos com saúde. Então, se é graças a Ele, vamos agradecer. Antes de tudo, de começar a nossa aula maravilhosa, vamos agradecer ao Papai do Céu por estarmos aqui. Vamos cantar um pouquinho, tá bom? Então, vamos lá. Cinco dedos em uma mão, outros cinco na outra mão. Junto agora todos eles para fazer minha oração. E hoje, criançada, vamos pedir a proteção, sabe de quem? Do anjinho do Senhor. Quando eu era pequena, minha mãe cantava esse hino, mas essa oração, cantava, falava. Mas nós vamos orar hoje. E você pode fazer essa oração da sua casa. Quem não faz a oração do anjinho, do Santo Anjo do Senhor, pode estar orando do jeito que você quiser, agradecer a Deus, da sua forma espontânea, tá bom? O importante é que Jesus vai escutar a oraçãozinha que vai sair do seu coração. Vamos rezar a oração do anjo? Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti que confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe e me ilumina. E agora vamos agradecer ao Papai do Céu por essa semana. Papai do Céu, obrigada por esta semana maravilhosa, por estar junto com a minha família, com saúde, com alegria e com a tua presença ao meu lado. Amém. Depois que nós fizemos essa oração, nós vamos cantar um pouco, um hino, né? Para agradecer a Deus por ele estar sempre assim, juntinho com a gente. Sabe, pessoal, é bom demais agradecer a Deus, mesmo que não tenha ainda tanto, tem os cultos normais, as missas, mas nós não podemos deixar de esquecer o Papai do Céu, que deu tudo para a gente, a nossa vida maravilhosa, nossa família, nossos amiguinhos e professores, tanta coisa legal que ele deu, né, criançada? Vamos agradecer. Vamos cantar aquela música assim, ó. Se o Espírito de Deus se move em mim, eu danço como o rei Davi dança. Se o Espírito de Deus se move em mim, eu danço como o rei Davi. Eu danço como o rei Davi. Eu danço como o rei Davi. Vou levantar. Se o Espírito de Deus se move em mim, eu pulo como o rei Davi. Se o Espírito de Deus se move em mim, eu pulo como o rei Davi. Eu pulo como o rei Davi. Eu pulo como o rei Davi. Se o Espírito de Deus se move em mim, eu giro como o rei Davi. Se o Espírito de Deus se move em mim, eu giro como o rei Davi. Eu giro como o rei Davi. Eu giro como o rei Davi. Aê, criançada, ótimo começar o dia louvando e agradecendo. Agora partiu para a nossa aula. Criançada, lembra que nós estamos trabalhando já outra letrinha, que a letrinha é Sim. E o sonzinho da letra S, criançada, quem lembra, ó? O sonzinho do silêncio. A letrinha S, ela se junta com as vogais e forma uma formiguinha. Qual é a formiguinha do S? Vamos lá fazer juntinho. Sa, se, si, só, su e são. A gente vai ver mais na frente. Sa, se, si, só, su, são. E hoje eu trouxe aqui para a gente formar palavras. Mas só que não é só com a letra S. Nós vamos formar palavras juntinhas, utilizando todas as famílias estudadas. Aqui, ó, tá beirada de costa aqui, com a fitinha, mas tem vários desenhos. Nós vamos ver o nome desse desenho e formar a palavra. Eu vou mostrar aí pertinho para você, tá bom? Não se preocupa. Aí você vai fazer o nome do desenho, vamos tentar formar a palavra com o nome desse desenho, ok? Antes disso, eu já vou agradecendo, dizendo que eu tô maravilhada com os vídeos, ó. O Nereu me mandou um vídeo lindo da Falenda. A Lívia, Ana Luísa, eu vi o seu vídeo do
dos pezinhos, fiquei apaixonada. Teve também quem mandou, o Gabriel de Assis, gente, fez um vídeo assim na ponte fazendo a paprenda. Amei o seu vídeo, tá bom, Gabriel? Agora nós vamos fazer, sabe o quê? Começar a nossa aula formando palavrinhas. E você vai perceber que cada vez que eu abro a boca para formar uma palavra, cada vez que eu abro a boca, eu estou dizendo uma sílaba, ou seja, um pedacinho que vai juntar e formar essa palavra no todo. Vamos lá para a primeira ficha? Vou escolher essa ficha aqui rosa, para nós vermos os desenhos que tem, tá bom? Olha só, pensaram? Que desenho é esse? Muito bem, aqui é um bebê. E esse de baixo? Um macaco. Eita, para fazer o nome do macaco, eu vou precisar fazer mais uma linha aqui, ó. Vou, porque senão não vai dar para fazer o nome do macaco, não. Porque eu falo o nome do macaco, olha só. Macaco. Eu abro a boquinha três vezes, então vou separar juntinho. Vamos fazer juntinho, criançada? Vou colocar aqui, ó, essa ficha. Olha só. Cuidado de não cair quadrinho. Aí eu vou fazer o nome do bebê. Primeiro, bebê, ó. Faz uma letrinha. B. B. Aí no outro quadradinho, B. Eu faço nome bebê. Já para fazer o nome macaco, eu abro minha boquinha, ó, três vezes, não é, criançada? Então eu vou fazer aqui, ó. Ma. Aí depois, ó. Ca. Já mudei o som. Depois, co. Macaco. Olha só. Tá dando de ver daí, criançada? Se não der, eu vou bem pertinho de vocês. Depois eu vou retirar aqui de novo, ó. Depois eu vou mostrar o quadro todinho de perto, ó. Macaco, de baixo. E o outro, bebê. Você pode fazer aí na sua casa. Você pode, ó, colocar o nome das figuras e fazer a separação assim, ó, do quadrinho. Não precisa ser um quadro de EVA. Você pode fazer no seu caderno mesmo, no nome do desenho. Vamos para mais um pedacinho aqui, ó. Essa cor verde, nós temos o quê? O desenho de uma bota e o desenho de um dominó. E dominó também tem três. Dominó também tem três pedacinhos. Dominó. Olha só. Vou escrever aqui junto com vocês. Olha só. Bota. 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 Primeiro eu uso o quê, criançada? Me ajudem aí de casa. Isso mesmo, B com O. Bó. Depois eu vou usar o outro pedacinho. Tá. Bó. Tá. Já que eu posso. Dominó. Dó. Mi. Nó. Olha só, tem um acento agudo lá, porque fica nó. Aí dominó. Aí fica um acento agudo. Olha só as palavrinhas bota e dominó. Vou mostrar para você, para dar tempo que você escrever aí, se você estiver fazendo em algum lugar. Ótimo, eu vou encaixar aqui no nosso quadro. Oh, caiu aqui. Fica, fica ou não fica o... Parece que não quer ficar, gente. Vamos mais uma? Acontece, acontece. Olha só a próxima ficha. Criançada, o que que temos aqui? Que desenho? Isso mesmo. Aqui nós temos um dedo. Tá apontando a setinha para o dedo. E temos aqui uma roda. Roda. Aquele R bem forte. Vou escrever aqui o nome dedo. Você pode estar escrevendo aí. Não precisa... Aqui, assim que está escrevendo aqui, você pode estar escrevendo aí, desenhar um dedinho, escrever o nome dele. Desenhar uma roda e escrever o nome. Roda. Agora eu vou mostrar para vocês o quê? Vocês já fizeram de vocês? Façam aí, que é como se fosse um ditado aqui, essa formação de palavras. Você escreve, eu escrevo, depois eu mostro. Vamos lá, ó. Quem acertou, parabéns. Quem não acertou e está tentando, parabéns também. Vocês vão aprender. Isso é questão de tempo, ó. D, dó, dedo.
Roda, roda. Vamos lá para mais uma. Fichinha. Tá pra cara aí, gente. Eu vou deixar pra falar no final, porque vai ficar. Aí a gente encerra o vídeo quando acontecer. Olha aqui mais uma fichinha azul, criançada. Agora nós temos aqui, ó. Que é isso aqui? Muito bem, são sucos. Três tipos de suco. E aqui nós temos aquela molinha de brincar. Vou escrever, você escreve daí o nome suco e o nome rola. Vou escrever o meu, você escreve você. Separando as sílabas, olha só, para formar essa palavra. Pronto, já escreveu o dela, então tem que para você escrever o seu. Você pode também pausar o vídeo e escrever, porque quando você pausa, você escreve, a gente não fica assim com muito tempo o vídeo, tá bom? Porque senão você cansa, né? Olha só, já escrevi a minha, eu vou mostrar. Suco, suco, mola, mola. Vou colocar aqui, vocês vão cair dessa vez. Não caiu, não caiu. Vamos para o último quadradinho, depois eu falo outro de volta para ele trabalhar. Viram, criançada, o que temos aqui, ó? Lua, já vai escrevendo o nome lua. E temos um dado, dado, lua. Vai escrevendo aí que eu vou escrevendo o Ai, como é bom formar palavras. É só observar quantas vezes a boca abre. Lembrar o sonzinho que está juntando com as vogais. Porque toda palavra tem vogal e tem consoante. E as consoantes fazem um som. Se você lembrar qual é a letrinha que forma junto com a vogal, rapidinho você forma a palavra. Olha só. Ih, já fiz o meu. Você já fez o seu? Vamos ver se você acertou. Confira aí. Lua, lembrando quase que fica separado. E aqui o nome tá, dó, dado. Deixa eu colocar lá para ver se esse não vai cair. Colocar aqui. Gente, essa não quer ficar literalmente. Não sei o que eu vou fazer com ela, não, para ela enganchar aqui. Ficou. Oh! Que coisa! Vou mostrar. Você vão observando aqui, ó. E essa aqui eu vou mostrar. Vou ficar com ela aqui. Porque não quer ficar assim, não quer segurar, não vamos brigar por isso, não. Olha só. Agora que você tá vendo aqui, você dá um pause. Coloca um computador bem pra frente para você escrever as palavrinhas. Eu posso até retirar o quadro e mostrar para você vir pertinho, porque às vezes ele não dá de ver, ó. Tá vendo? As palavrinhas. Ótimo, nem que bate assim, né? Que é tão grande. Aí depois que você escrever as palavras criançadas, sabe o que vocês vão fazer? Dá um tchau para essa professora, manda beijo aqui para vocês assim, ó. Um beijo no coração de cada um de vocês. Aproveitem o fim de semana e fiquem com Deus. E eu amei a participação da turminha nas lives, estou amando, na verdade. E quero que mais gente participe. Segundo período, vamos participar das lives. Ontem teve a live literária, foi show, mas senti falta de alguns alunos, então continue participando. Tchau!